Vamos abrir uma aqui de zoeira. Vem pra cá, vem pra cá. Drake. Oi. Vem pra cá, vamos abrir aqui só de zoeira. Você tem duas defesas aí, dois pulls. É, a cura dos outros também tá pegando na gente agora, quando não tá de roupa. Tira o pulso, Léo. Bota outra coisa aí. Botar o quê? Coloca mais um ult de vida aí. Eu boto. Léo usa defesa. Eu coloquei um punch alto aqui só pra zoar, velho. Botei torreta de choque, pera aí. Beleza. Ó, vamos abrir. Vida. Usei. Aviso. Granada neles. Bora despistar um pouco. Pega a cover. Tá aí. Sangramento do predador. Me derrubou. Aí, né? Vou voltar. Mata, me mata que eu quero pegar mais tempo. Isso. Pega um. Ai, caralho. Sangramento do cacete. Tava assim, não tava vindo kit médico, velho. Vamos lá. Vai também. Meus produtos vão salvar. Ah, já morreu, velho. Cara, estão quase cansados. Aviso, saindo da área segura. Tapete Hunter. Já estão aqui, ó. Oh! Um agente traidor foi neutralizado. You gotta see him go rogue when they die. No chão. O cara do chão, ué, velho. Eu dei cotovelada dele. Mano, caralho. Ei, Nadia. Ah, doido. Levantando a maleta, velho. Aviso, você está entrando em uma área contaminada. Você está saindo da área contaminada. Pra cá, ô Léo. E meu. Vai, você vai abrir? Eu quero pensar, né? Vamos pra cá. Você tá com defesa aí, né? Nesse cara aqui, ó. Piro, sei lá das quantas. Oh, esse cai fácil demais. Sua equipe será marcada como traidora. Ixi, sangrei. Lá atrás. Tem um predador lá. Puta essa defesa, pô. Puta! Vai! Não tem. Quase. Ih, caiu, caralho, mano. Nômade. Necessária. Nome de salvo, cara. Nossa, tem um negócio bugado aqui que eu tô ouvindo aqui, ó. Vai abrir. Tô voltando. Tava consertando a maçaneta aqui da porta pra poder sair. Ah, predador! Já caiu um, Temer. O que te matou, acho que já vai.
Predador me atirando e morre de cara. Ah, tá o motivo de kill. De kill tá on. Ligaram o motivo de kill. Porra, eu também tenho que pegar a ult. Não, o cara matou tudo aí. Miserável. Helicóptero voando em sua direção. Gayzilla! Gayzilla! Cura no chão aqui, ó. Pega o Shiryu. 30 segundos para conseguir. Eu ainda tô sem ult, viu, Tempo? Valeu, mano. Vamos ver. Granada lá. Eu tô com lag, velho. Não tem base, velho. Eu não consigo usar ninguém. Carga assegurada. Olha, eu não consigo usar nem cura, velho. Ai, puxa. Nem que te mete que eu consegui puxar, velho. Mano, o Nomad nem viu o Nomad estourar, velho. Que porra é essa? Eu já caí. Pacote recolhido. Extração concluída. É, ficou velho. É, jogar com lag. Entrando em uma área segura. O nome de estouro, eu desliguei. Eu desliguei até a live, velho. Desliguei até a live, velho. Pra ver se o lag diminui, mas não tem jeito, velho. Jogo é foda, velho. Eu não consigo usar. Eu não aviso, consigo usar nem kit. Você médico, está véio. Saindo da área segura. Aviso, entrando em uma área contaminada. Não, meu nome não estava ativo aquela hora, não. Você deve ter trocado. Saindo da área contaminada. Ele ativou agora. O foda é que você não conseguiu usar nem kit médico, velho. Eu tô com 5 kit médico, velho. Estou voando em sua direção. Mano,
tá dando cada teleporte aqui na minha frente aqui, velho. Também eu tô fazendo. Voando em sua direção. Tem um que tá com estrela aqui, ó. Apareceu nada que ninguém cortou a porta. Mas não apareceu. Nem vi, cara. O item apareceu. A extração do item começou. Os caras vão abrir aqui. Trinta segundos para concluir a extração. De defesa. Não é jogo abrir aqui não, Léo. Aqui é abrir pra morrer. Não, tô dizendo só precisar pra... Ah, tranquilo. Na hora de boa. Os caras abrir aí, eles devem de abrir. Ó, eles vão abrir ali em cima, eu acho. Olha lá, ó. Vou ficar parado aqui, pra fim, dando menu. Pirovec, Pirovec, Piroquita. Tem defesa, vai. Sei, já demorei, foi mal. Derrubei um. Daí finalizou. Ah, velho, não, velho. Ou, não tem. Ah, velho, eu tô querendo. Que isso, velho? Eu tô com muito lag, velho. Eu não tiro dano, não, velho. Mas o cara olha, eu caio, velho. É lag, velho.
Certeza. Eu não tiro dano, velho. Só que o cara olha, eu caio, velho. Eu não tô entendendo isso não, velho. Pelo amor de Deus. Holy fuck, man. Nossa, eu tô correndo parado, velho. Não é possível, véio. Não é possível. And I was, I probably had another second and I would have had, I would have picked it up. Yeah, we'll get it back. Wait for Roy to come back in. He's still lagging. I think he had a restart because he just kept trying to talk in game, but nothing was coming out. Que você precisa. Interferência nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção, fornecimento de energia interrompido. Backup ativado. Sistema reiniciado. And I mean, I'm at 2.35, so it's not like... Caiu, ó. Atenção, um agente nesta área foi indicado como traidor. Tá em cima. Tá até aqui, mas tá até desanimando, velho. Eu não tô conseguindo. 2.1 seconds left, so I was not opening it. Fuck, that's... The Pred guy is super fucking busy. Atenção, um agente que é traidor nesta área. Aí aqui, tô abrindo. Esse aí deve me enfiar. Oh, os sinais indicam que esta área está contaminada. Vou parar, vou matar dois, matar dois. Aqui! Oh!
Você está saindo da área contaminada. Helicóptero a caminho. Transferindo, Trey. Opa, deixa eu sair. Tinha como saber, não. Eu tava no menu. Sai. Na hora. Vai tentando aí. Beleza. Você caiu, fudeu, hein. Transferindo. Ah, vai, ó. Vem de perto. Piroquita! Iniciando o resgate da cava. Piroquinha! Piroquitas! Piroquitas! Briquinho! Free piroquitas! Ai, ai, Zay Kid. Caiu. Nossa senhora. Coleta realizada. Olha aqui, ó. Ah, falou back? Corre mesmo, puto. Eita porra. Levanta. Valeu, Teve. Valeu. Granada. Opa! Pensei que tinha caído, carinha. Porra do Stu me cambaleou. Olha, tem um matador lá. Vou levantar aqui. Vem, vem, vem pra cá. Vem pra cá, cai aqui. Vem, vem, vem pra cá. Vai. Ó, oh, destruíram minha torreta. Tô sem granada. Deixa eu usar um revólver. Ah, não tem um. Joga a granada lá, cara. O eu cara não tenho. Tá no chão, eu não tenho. Véio. Tá que xixi, né? Vamos just stack that quick.
Jogar uma granada de frag lá resolvi. Tô sem ult. Léo, tem ult já? Tô com defesa. Puta! Sei lá. Puta, defesa? Eita! Não, não, não. Agora não. Mas se eles avançarem, tu ult. E se os caras avançarem, a gente avança puta, junto. Puta, ult. Puta! Puta! Puta, Léo. Puta aí, puta aí. Vai, vai. Caiu. Derrubou. Aí um aí, ó. O bichinho aí, ó. Piroquita. Cai. Já foi o ult. Boa. Boa, galera. Dança das piroquitas. Evento de contaminação detectado no subsolo. Bora encher os ult aqui, eu mesmo tô quase. Nível de contaminação crítico no subsolo. Porra, era massa aquela época que a gente podia dar dano nos outros caras e a gente ficava de pistola de sangramento sangrando os caras. Lembra, Tênis? Do nada pegava o era massa, velho. Eu levantei essa ali umas três vezes. Caralho, velho. Os caras ficaram com raiva porque ferraçando, velho. Eles já viraram o rogue me derrubando, aí eu levantei, já fui levantado caindo de novo. Meu Deus, ai. Mas no final, só os tapetes ficam no chão. Alguém quer fazer semanal, aquelas 10 missões, nível 2 da, de mundo? A gente faz rapidinho pra poder ganhar tecnologia de Vision? E eu não faço missão de Vision. Né? Não, mas só, mas aí você bota nível 2 difícil de mundo, é rapidinho. Você vai de recuperador, bota torreta, bolinha. Eu sei que matar. É rápido, mas eu não faço missão não, velho. Nossa, eu já foi época que eu virava noite fazendo missão assim. É que eu preciso. Não.
Virou um cara. Vocês não. Querem ajuda aí? Se quiser entrar, aqui, para... quiser entrar tá aqui, tentando. Ah, tudo bem. Se tiver vaga aí de ninguém que não tiver entrado. E se aparecer alguém, então eu saio, qualquer coisa, tá? Pra vocês formarem PT. Não, mas não. Entra provisoriamente. Contaminação diminuindo. Opa, só, eu dosei, depois eu tenho que adicionar. Quando tem esse no play, não vou ter que adicionar. Entra. Tem, eu tenho ele, ele é só ele me seguir aqui. Passei. Eu vou entrar ali. Passei o líder por. Eu tenho, acho que o D que não tem, não. Não. Tá fechado. Deixa eu ver quem é que eu tenho. Vê se tá fechado o grupo. Eu tenho o Léo. Não, mas tá fechado o grupo, tem que convidar, Léo. Ô Nayara, você vai pro chão, Nayara. Seu escudo vai embora, Nayara. Cadê seu escudo, Nayara? Coroia aí, Nayara. Voltou pro posto, Nayara. Vou abrir tudo. I'm scared of no gang. Atenção, flagra que abriu aí. Tenta aí, o Zizi. Tentar. E aí, você está entrando em uma área segura. Suprimentos detectados. Eu tenho, mas não estou otimizado, não. Tem até a full, mas... vou precisar de muita tecnologia. Nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção, fornecimento de energia de sirena. Ativado. Eu posso ficar solo aqui te chamar pro servidor, Tech, quer? É? Atenção, um agente na sua área. Quem vai no beco, seus filhos da puta? Aviso, sai! Alerta, um agente vai sair. Mas você falou equipe. Você falou e eu acho que ninguém escutou, porque alguém gritou aí. Não sei se eu sei que falo. Aí fala se é possível. Até agora tá fazendo. Pula, ficar. Sai do chão. Olha, vai pro chão, rapaz. Já tem um filho aí, ô Tec. Pode ficar. Aqui não. Tá, pode ficar, pode ficar. Você tem que montar ele, ó. Tem que estar no. Ah, caralho. Ô, caralho. Tem que tu tinha caído, tem. Caralho. Aí, ó, pega os caras. Tem vida. O cara passou da minha frente, velho. Ah, quando tu falou assim, eu pensei que tinha nada, cara. Granada? Vai? Granada no pé dele? Foi estunado, hein? Saiu. Ô, Tec, eu fiz uma variação de D3. Não sei se ficou boa, não. Ô, por que não consigo usar kitnet, velho? Eu coloquei... Porra, derrubei o cara pros caras finalizar, velho. Eu tirei potência, habilidade, botei chance e acerto crítico. E botei a... Os finais estão jogando o quê? Division, eles estão jogando Division. Mas eles estão em grupo, eles estão aqui nesse mesmo servidor. Eles estão aqui nesse servidor aqui. Fecha o grupo agora, Léo. Eu vou... Quer entrar no grupo lá, deles, pode entrar, o Altec, eu fico solo. Tu já tava aí, pô, entra lá. Não tava no grupo deles, não? Não, tô no grupo deles, não. Vê aí o que vocês vão fazer. Você vai ficar os dois, entrar um aqui, porque eu tenho que fechar o grupo. Atenção, porque senão se deixa aqui aberto, daqui a pouco entra um sem perguntar pra mudar de serviço. Não, eu vou fechar. Como é que vai entrar aí? Eu vou fazer o seguinte. Tá, transferindo a OTEC. Transferindo? Como tá transferindo? A gente tá no mesmo servidor, não tá não? Não, a OTEC tá transferindo. Então, qual OTEC que entrei no grupo? Então vocês me expulsaram antes de você vir pra cá, porque eu tava transferindo, eu te expulsei. Eu tava falando, tá? Eu falei com você, tá transferindo. E nada, você tava conversando aí. Foi mal, foi mal. Então, desculpa mesmo. Eu tive que remover você, porque tava quase transferindo já. Faltava quase nada. Não, beleza. Aí eu também agora não consigo entrar, não sei se você vai.
Nayara, Happy Nayara. Atenção, um agente na sua área. Ô, Nayara, você tem que ir. Eu achei que eu tinha conseguido. Tá pra frente. Um agente está saindo daqui. Enquanto isso aqui, então, eu vou achar um servidor bom, é o melhor. Freakily! Nossa, vai um de ping aqui. É bom ficar no servidor com ping. Ou não? Servidor lagado assim é bom pra mim? Pra matar os outros? Vê, todos os servidores do difícil são lagados. É. Mas aqui só deu. Que é mais resminha. Deu um ponto aqui, vermelho. Aqui eu tava ruim, deu uma melhorada. Vou deixar aberto aí, Otávio. Sound management system. Ah, sound management thing in Windows? Is it coming up as showing audio there or no? Outro agente entrou na sua. É pra transferir. Eu sei. Vou só sair aqui que eu vou botar minha outra conta secundária e vou usar o medida. Mas só que não tá upado, né? Vamos ver pra que vai dar essa medida na conta secundária. Ameaça nas proximidades eliminado. Não tá transferindo não, hein? Não, começou agora. Começou agora. Ah, mas juntei stand play que eu vou contar. Eu vou contar que eu tô saindo do grupo, tô lá se desgraçando. Alerta, um agente está saindo da equipe. Olha o teco, eu tô virado. Tem play pra caramba aqui, ó. Nossa. Um novo agente entrou só para a sua equipe. Uns 15. Tem muita gente. Nossa, tem um galerão. Um agente vai sair da sua equipe. Não, gente, eu tô com medo. Eu vou lá na extração lá, hein. Vai extrair isso. Hey guys. Hey, I need to play this machine. Os suplementos vão expirar em 30 segundos. Isso é muito chato, velho. Free kill. Esse negócio é foda. Tapete. Tapete. Eu e a Meg hoje, o Recurso, tentou com um tal de Punisher e a equipe dele lá, né? Mas eu tava antes solo, né, no servidor. Um bocado de gente. O cara chama o DR de macaco, você acredita, esse Punisher? Aí foi um guarda-copa. Aí o cara lá falou assim, falou com ele, né? Porque ele disse dela, todo mundo servidor. Brasileiro. Uau, you guys are like so dumb. Tela preta de novo, hein? Você entrou aqui? Não tá transferindo não, Ted. Não, começou agora. Ué, tá demorando pra aparecer. Podemos uma geral nessa cidade. Outra conquista pro meu rifle. Tá transferindo. Tá transferindo, Ted. Olha os caras de pegar o último. Vou pegar o último homem, não, cara. Vai enfeitar. Olha lá. Enfeitar o chão. Tá enfeitando o chão, Frikil. Que ridículo.
quebrou até colo. Ele foi até pata, eu quero ver a outra aquela stick que chega a dar um pulo, parece que tá dando um golpe de capoeira. Ontem teve um Leste que eu taquei assim que ele voou por cima do corteiro. O Léo tá extraindo, hein? Tá pra você ver. Tô. Tá pobre? Tô pobre, tô sem dinheiro, cara. Tem tá mexendo a build, é mole. Pronto pra trazê-lo agora. É foda, viu, Léo? Emprestador, tem 348 milhões. Eu tinha muito dinheiro, eu gastei mexendo na vida. O personagem tá zoado, não tá? Tá. 348 bilhões e dinheiro da Zona S que eu tenho 65 milhões. Emprestado. Ai, cada bug escuta esse jogo. Extração concluída. Isso aqui que é o glitch na hora. Ah, lá, lá vai, ó. Ó. Olha o tapetão aqui, ó. Absurdo de tapete. Já foi. Meu Deus. Deu nem pra. Aviso, você está entrando em uma área sacanagem, velho. Esse bug que eu tô aqui só aparece pra vocês. Pra mim, meu personagem tá correndo normal. É como se meu personagem estivesse em cover o tempo todo. Que onda. Agora saiu. Vê como saiu. Saiu, né? Saiu. Ele sai quando você pula. O outro achei que vai colocar Moon Knight recuperado, caixa de estação de suporte operador no chão, vai ficar correndo lá pro outro. Não vai dar nada, velho. Diz ele que quer treinar o Strafe. Tá, tá. Tô treinando a abrir a porta do posto. Sim. Daqui a pouco ele volta do que jogar a maleta no chão, que é a maçaneta na porta junto. Olha lá. Tá vendo? Aí, ó. Tá vendo? Tá apertando. Aguenta de estrela. Interferência nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção, fornecimento de energia interrompido. Backup ativado. Sistema reiniciado. Lá vai o tapete. Tapete master. Eu faço isso aqui, ó. Minha vida vai descer, não. Ó. Bom que a gente bugou, deu dano nisso, não. Bora abrir e matar uns carinha aqui. Morra. Cadê o Léo? Tô aqui. Vai pra porra aqui. Alerta. A equipe violou o código da Division. Sua equipe foi designada como traidora. Olha os NPC vindo ali, ó. Saco os NPC. Cadê aquela galera que tava aqui, velho? Eu acho que eles espalharam. Olha lá, tá vendo? Só loot, viu? É sério isso? Olha o outro ali, o Absolute Free Kill. Alguém tá ali atrás? Alguém tem ult? Ali atrás. Alguém tem ult? Alguém tem ult de vida? Ah. Pessoal, foi mal. Caralho. Foi mal, Tiger. Tava tá parecendo o Zend. Ué, nossa, o Otec morreu como, Otec? Aula! Pensei. Não, mas você lutou.
esse que você tinha aqui, cara. Gente, que porra é essa? Eu não tinha trocado. Hein, calma aí, o Tec vai sair ali na sala. Cara, aqui. Não, se vocês trocaram de ult, beleza, mas se vocês tinham ult. Bora descer, o L. Eu tinha ult, não. Cura no chão. Eu tava com defesa. É, eu tava com vida, foi eu, dei mole. Aqui. Nossa senhora! Pô, voltar vindo, fica aqui. Atrás. Granadita. Esse aqui já foi. Ó, a bolinha vindo aí, ó. Eita porra. Voltou. Destruí a torreta. Tomei da onde? Oxi! Eu nem lutei porque eu pensava que não, não deu nem tempo, pô. Do nada ele apagou. Do nada uma rajadona aí, velho. Do nada ele apagou. Eu não tô. Ô, velho, o cara nem tá ali. Onde que tá esse cara? Não entendi, não, viu, velho? Eu ia outra vida pra te reviver. Só falo assim, cara, vai dar pra reviver. Vocês têm granada? Joga granada lá nos caras. Bora avançar pra matar, velho. Tá quase morto um ali. Só se ultar a defesa. Tem um aqui, ó. Tem um DJI aqui atrás aqui da gente, aqui, ó. Usei meu último kit, velho. Tem que rushar pra algum lado aí, velho. Tem um número muito estranho que eu vi cara ali, velho. É, foi estranho. Olha só, olha a, os caras aqui. A bala tá pegando em mim aqui, não sei como, velho. Tá aí. Kit. Já é. Ah, vai. Boa. Vai. Boa, puxa. Cura aí, ó. Levanta na rua. Ih, boa, Tê. Caçada, vai até o local indicado. Aquele ali tá com predador, esse filho da mãe aí, ó. Aí. Vai, deixa eu voar. Ah, eu fazer voar. Acabou meus. Tô com 3 kits. Aqui perto tem kit? Tá? Tem lá embaixo, eu acho. Deixa eu ver aqui, acho que lá embaixo. Vem aqui. Bora, vem, Altec. Bora matar eles, pegar a caçada nível 5 e desativar a caçada. Matou. Boa. Ah, velho. Olha, velho. Do nada, velho. Véi. Não sei como é que esse cara tá fazendo. Esse Dead Eye aí. Não é Dead Eye? Não, Dead Eye não? Não, tem ninguém Dead Eye aqui além de mim. Tá, ó, tem um play descendo aí, ó. Fechei a ult. Será que estão dela gata? Pra ele. Não sei. Pra mim, mas pra ele. Nossa, quase que eu fui. Eita. Pô, galhão caiu, velho.
Rifaram vida desse cara. É, peraí, ver o cara que tá no chão. Peraí que eu tô chegando. Eles estão lá atrás, né? Peraí. Tão vindo aqui, ó. Cura no chão. Ai, ai, ai. Eu tô sem kit, velho. Acho que eu vou cair. Leva. Não sei. Não sei o que é. Caiu outro lá. Se alguém tiver granada. Eu vou colocar dele. Por que a gente não sai correndo aqui? A gente tá de nível máximo. Vambora! Então vambora, cara. Cura aí, ó. Cura do lado. Bora. Direita ou. Esquerda ou direita? Ninguém tem ult? Eu não sei, véi. Manjo. Não. Eu vou tomar um refrigerante aqui pra ver se consegue. Alguém tá com torreta de choque? Vai largando. Ó, chão. Tem um play aqui, ó. Play, eu vi. Torei cura já, vai. Cai. Cai. Corre, deu, velho. Oh, pode voar. Vou cair. Ih, levaram o voo. Vai. Foi sangramento, velho. Foda. Eu nem vou atirar, velho. Os caras também estão nem aí. Nasce na 2, viu? Beleza. Só deu pena. Cura. Só deu pra nascer no posto 1, mas a gente já tela pra 2. Tela pra 2, Léo. Nunca pegando essa casa. Se eu morrendo, eu vou dormir. Sono, velho. Já nasceu? Já, tô saindo do posto. Pode vir pra aqui. Não, não é pra aqui não. Vem pro corredor, pegar o corredor. Sim, sim, sim. Pô. Isso. Caraca, os caras pegam. Ele tá meio errado. Merda. Tem que fazer uma. Ih, fodeu, velho. Nossa, a gente vai sincronizar, acho que aqui vai. O cara vai acabar pegando a gente na corda. Ou não. Se quiser encerrar a caçada, vai até as coordenadas que tô te mandando. Aí, ó. Me pegou. Pegaram tu na corda. Na corda. Desgraça, né? Velho, o NPC, ele não taca a granada em cima de você. Ele taca a granada onde você vai passar, velho. Exatamente. Seu bosta. Ó, eu tô com lag mesmo. Ah, na hora que eu usei meu kit, eu tô com lag mesmo. O dano que eu tomei aqui é típico. Já tem dois aqui, viu? Eu caí. Só, vem. Porra, perdi 11 chaves. Olha o dano que eu tô tomando do nada, velho. Ah, eu nasci lá perto. Tá até lá na. Lá perto do coisa lá. Aí, velho! Ah, velho, sério. Vamos conseguir chegar lá no baile funk? Aviso. Um agente da sua equipe precisa de ajuda. Já porque vocês estão vivos aí. Imediatamente. Ia dar não, velho. Tem mais ninguém vivo, não. Acabou, né? Então sai. Não dá, não. Tô tomando até de fogo.
naquela hora era melhor ter dado TPK em cima. Os caras abriram. Ah não, o cara aqui abriu embaixo. Vou sair aqui do divino. É aqui, ó, do pub. Calma, mas eu joguei um pub, Temer. Não há tempo também que eu não lembro. Pub, pub. Também esse final de semana aí foi foda, velho. A gente jogou Scum pra caralho. Bora dominar a cidade. Pub, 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 pub. Ô bicho, pensa que o cara que tá ansioso sou eu. Semana que vem eu pego o PS4 Pro. Que não, vamos. Entrando em uma área segura.